Bom dia a todos. Nesses dias, poucos dias aqui que antecede esse vídeo, eu recebi um convite irrecusável, né? Do pessoal do Estúdio Daniel Brandão, de Fortaleza, estúdio especializado em desenho e pintura, não é? De excelente qualidade, eu acredito que seja um dos melhores, não do Ceará, não aqui do Nordeste, mas do país, quiçá do mundo, porque eu não conheço outros aí no mundo. Mas excelentes profissionais que tem o Estúdio Daniel Brandão, e me pediram para fazer um depoimento, né? Como eu sou ex-aluno e aluno, na verdade, do Estúdio Daniel Brandão, me pediram para fazer um depoimento, como é que foi a nossa experiência ano passado, né? Com a questão da pandemia e o curso que eu fiz lá. Então, eu vou tentar ser breve, mas vai ser bastante difícil. A respeito desse tema, gente, eu fiz alguns vídeos, né, no meu canal, no YouTube, né? E postei assim várias coisas no meu blog, no blog do Zé Educando. Na verdade, eu fiz um curso ano passado que eu queria ter feito há muito tempo, mas eu fiz questão de dizer ao Daniel Brandão, que meu sobrinho, né, e professor e um dos diretores do Estúdio Daniel Brandão, que eu queria fazer esse curso após a minha aposentadoria, né? E queria fazer, naquele tempo não se falava em pandemia e nada disso, eu queria fazer presencialmente em Fortaleza, né, no estúdio lá na Aldeota, que eu conheço tanto, e conheço tantas pessoas lá e tenho tanto carinho por aquele espaço, por aquele pessoal que trabalha lá. E não precisa nem falar do Daniel, que é um sobrinho meu muito querido. Pois bem, aí com a questão, eu me aposentei no começo do ano passado, 2019, e logo em seguida, foi em fevereiro que eu me aposentei, em março e fevereiro estourou a pandemia. E aí o Daniel disponibilizou, né, pesquisou junto aos profissionais também do Estúdio Daniel Brandão a melhor forma de fazer esse curso, os seus cursos, na verdade, né, através da internet, né, usando a tecnologia, e ofereceu um curso de 5 meses de desenho, que foi esse que eu fiz, e fiquei maravilhado, simplesmente maravilhado com o curso, né. Me perdoe aqui a chateação de falar um pouquinho sobre essa questão de tecnologia, porque eu tenho formação nessa área e trabalhei muito com isso. E fui inclusive professor, tutor e elaborador de cursos EAD. EAD ensino à distância, aquele tradicional, antes da pandemia, que é um curso, que é o curso, né, que a gente oferecia na Receita Federal, onde eu trabalhei, e fora também da Receita, é a distância, né, ensino à distância e de forma assíncrona. Ou seja, você faz o curso na hora que quiser, quando quiser e por aí vai. Diferentemente dos cursos que foram, né, ofertados não só pelo Estúdio Daniel Brandão, mas por vários outros educadores de várias outras áreas aí, escolas, universidades, cursos soltos, né? Que vocês sabem que a gente chama de ensino remoto de emergência, ou ensino emergencial remoto, tanto faz o palavreado aí, não interessa. Mas, na verdade, o que, que é? O ensino é à distância, obviamente, só que é síncrono. Ou seja, o curso é naquele horário que é marcado, né, durante aquela hora, hora e meia, 2 horas, não interessa qual seja o período, né, na qual os alunos se reúnem, né, cada um em sua residência, obviamente, ou no trabalho, onde quer, à distância, mas se reúne virtualmente com aquele professor para justamente fazer aquele curso, aquela aula. Pois bem, o Estúdio Daniel Brandão, não é? Permitiu, né, possibilitou para a gente fazer isso. Então, esse curso que eu fiz, só para vocês terem uma ideia, que foram 5 meses, foi de agosto a dezembro do ano passado, esse curso tinha alunos aqui da Bahia, tinha eu e mais 2 amigos, tinha aluno do Canadá, tinha 2 ou 3 colegas do Canadá, tinha um colega do Rio de Janeiro, né, e vários aqui de Fortaleza mesmo, né, os demais. Então veja que coisa interessante, começa por aí, né? Você possibilitar pessoas de vários lugares do planeta, né, fazer um curso de qualidade, né? Então, agora vamos entrar na questão da qualidade. Gente, se eu disser que é a mesma coisa, eu estaria mentindo, não tem sentido, né? Eu ia jogar fora todos os meus anos aí de educador que eu andei sendo aí nesta vida. Não é a mesma coisa, obviamente. Tem uma parte, que eu vou começar a parte ruim, depois vou falar tudo da parte boa. Tem uma parte ruim que não é do Estúdio Daniel Brandão, não tem nada a ver com o estúdio, é da modalidade em si. Como não é presencial, você perde aquela face a face, aquele contato que você tem, principalmente nós latinos, e principalmente nós brasileiros, e nós nordestinos, e nós cearenses, né? Que temos de aprender também, fora da sala de aula, com contato com os próprios professores, os próprios colegas. Isso é importantíssimo, gente. Na hora do café, antes da aula, depois da aula, nos encontros que a gente poderia ter feito, né,
se fosse presencial, encontros fora mesmo, para beber uma cerveja, para conversar alguma coisa, para almoçar. Isso engrandece muito para mim, no caso, o ensino presencial. Fecha a cortina, agora vamos voltando à nossa realidade. O curso é o que eu fiz, né, e estou fazendo outro agora, com a professora Brenda Furtado, também do Instituto Daniel Brandão, um curso de cores. Esse curso é particular, mas na mesma modalidade, né, ensino emergencial à distância, usando o mesmo software, que é o Zoom. É, esse que eu fiz, né, e esse com Brenda também, é de um profissionalismo, gente, que assim, não tem o que você reclamar, não tem o que você dizer. Você está entendendo? Todo o conteúdo é passado, as dúvidas são tiradas, referências são fornecidas a você, ou seja, quem quiser se aprofundar, quem quiser, depois da aula, né, pesquisar mais, as referências são colocadas para vocês em vídeos, em links, né, ou seja, em sites, em livros, né? Então é uma coisa assim, eu fiquei encantado com o curso que eu fiz. Agora, eu gostaria de finalizar esse vídeo, não vai ficar grande demais, com uma coisa bem simples, bem prática, né? Daniel me conhece, o menino lá do estúdio Daniel Brandão me conhece. Eu sou uma pessoa muito prática. Então, só para vocês terem uma ideia da qualidade do curso. Essa questão de desenho, gente, Daniel colocava na primeira aula dele, logo, que todo mundo que estava ali no curso desenhava. Por que desenhava, gente? Coisa bem simples. Todo mundo que estava ali escrevia. Se você escreve de alguma forma, você já desenhou. Porque aquilo que você faz, aquela letra, aquele número, já é um desenho. Não é verdade? Mas, pegando uma experiência particular minha, né? Já que o pessoal pediu para colocar um depoimento, é o seguinte, eu tinha desenhado, vamos dizer assim, livremente, quando eu era criança, com 8, 10 anos. A última desenho que eu fiz, eu digo desenho livre, né? Que eu fiz desenho geométrico, eu fiz engenharia, eu fiz processamento de dados, informática, a gente tem os fluxogramas, isso aí a gente faz, não tem nada a ver. Eu estou falando desenho, vamos dizer assim, né? Desenho que a gente fala artístico, pelo menos no meu caso, entre aspas, sempre, né? Porque eu não me considero um artista. Então, para vocês terem uma ideia de como é, no primeiro dia de aula, o Daniel pediu para a gente mandar, cada aluno mandar o desenho que quisesse. Desenho, pintura, qualquer coisa, mande para ele. Para ele dar uma olhada no que a gente fazia. Aí o que é que eu fiz? Como eu tenho uma ideia, e estou desenvolvendo aos pouquinhos, dois personagens, né, o Zé do Cândido e o Zé Doidinho, para desenvolver histórias e tal, eu peguei na época e mandei para o Daniel essa primeira figura que eu vou colocar aqui nessa parte final desse vídeo. Então eu mandei esses dois desenhos para vocês, e estou colocando aqui para vocês, só para vocês verem como era o meu desenho no início, né, do curso do Daniel, sem ter nenhuma aula dele, veja, preste atenção. E agora, na sequência, eu vou colocar para finalizar esse vídeo, e agradeço a atenção de vocês por terem o vídeo visto até aqui, e agradeço bastante ao pessoal do Estúdio Daniel Brandão, e ao Daniel não precisa nem dizer, né, a gente é muito amigo, eu vou colocar apenas algumas coisas que eu fiz recentemente e também no meio, durante o curso, do meio para o fim do curso. Só para vocês verem, assim, eu entendo que isso seja uma evolução, né, gente? E arte e tudo é de cada um e a gente respeita muito, né, a opinião de cada um. Mas eu faço questão de colocar aqui para vocês isso, para vocês verem de onde, como é que eu comecei, onde é que eu estou, e eu estou querendo ir mais longe, porque eu acho que eu vou fazer outros e outros e outros cursos ainda no Estúdio Daniel Brandão e indicações deles, viu? Muito obrigado pela atenção de vocês e fiquem aí com essa experiência minha breve nessa área. Eu agradeço bastante aos profissionais, né, mais uma vez, do Estúdio Daniel Brandão.